E agora nós vamos falar sobre a espada de Yansan, a espada de Santa Bárbara. Bom, muitas pessoas confundem a espada de Santa Bárbara com a espada de São Jorge, mas são plantas diferentes. Elas possuem propriedades semelhantes, vibracionais, mas são plantas diferentes, ok? Então, vamos à explicação bem rápida e direta. Se você vê a borda amarela, como essa aqui que vocês estão vendo, nós estamos diante de uma espada de Ansan, uma espada de Santa Bárbara, ou também muitos chamam de espada de Santa Catarina. Se não tiver bordas amarelas, espada de São Jorge. Resolvido. Agora você nunca mais vai confundir as duas coisas. As espadas, assim como a lança de Ogum ou a lança de São Jorge também, nós não utilizamos medicinalmente, nós utilizamos apenas no uso vibracional, energético. E também com cuidado, com cautela. Muitas pessoas acabam tendo uma resposta alérgica à espada de Santa Bárbara ou à espada de São Jorge. Então, o que é o correto? Quando você for fazer um banho, se você assim quiser fazer um banho, ou manusear a espada de Ansan de alguma forma, o legal é você cortar um pedaço da folha, vamos supor, eu cortei aqui embaixo, né? E você ter o contato dela com a sua pele por alguns instantes, ficar esfregando ela na sua pele um tempo. Muitas pessoas têm uma reação de vermelhidão, de coceira. Aí você vai fazer apenas aqui no seu pulso, uma região pequenininha. Se você sentir uma coceira, uma irritação, ver bolinhas ou sentir vermelhidão nessa região, eu não recomendo você utilizar esta planta aqui. Aí você vai utilizar ela de outras maneiras, como por exemplo, uma cama de cura, aonde você vai botar ela por baixo de um lençol. Você vai utilizar ela na forma de mandalas, patuás, mas não vai utilizar em banhos, defumações ou sprays, por exemplo. Se for um spray ambiental que você não vai jogar por cima de você, ok. Mas aí você cuida das outras pessoas, dos animaizinhos na casa também. Vamos usar as plantas de forma consciente. Agora, se você já usou, já teve experiência e nunca teve problemas, certo, sem problema nenhum. A espada de Santa Bárbara, ela carrega o arquétipo da espada. O que são os arquétipos? As imagens, as figuras arquetípicas, elas representam a essência, a ideia primordial daquilo que nós estamos nos referindo. Quando você olha para toda a natureza, você consegue tirar aprendizados, experiências, e você percebe o quão sábia a natureza é. E quando você se conecta com isso, você começa a aprender somente de observar a natureza. E justamente por isso nós observamos a espada de Santa Bárbara e ela nos traz essa representação da espada, mas não uma representação de guerra. A espada de Santa Bárbara, ela nos traz a força do corte de coisas negativas da nossa vida. Ela nos traz a possibilidade de cortarmos do nosso campo, da nossa mente, aquilo que não nos serve mais, de cortar os pensamentos ruins, o medo, a raiva, o ódio, a revolta, a angústia, a tristeza. Ela traz a força de cortar toda e qualquer energia, forma, pensamento, sentimento que não esteja vibrando no amor. E só o fato de você praticar uma meditação diante de uma espada, você já consegue criar uma conexão, fazer um laço, entrar em ressonância com a essência vital dessa planta e abraçar todas as possibilidades que ela pode gerar para você, receber todas as dádivas que ela pode te oferecer, só pelo ato de você praticar uma meditação. Isso para mim mudou de uma forma muito clara. Quando eu comecei a praticar, muitas vezes a gente se apega apenas a fazer banhos, limpezas, defumações, mas a gente se esquece que só o fato de você se conectar com a planta
Você já está recebendo a energia dela. A gente só precisa abrir o nosso coração para isso. A espada, ela traz proteção para o nosso campo e para a nossa casa, para os nossos espaços de trabalho. Aqui na frente do nosso escritório container agora, eu coloquei um monte de espadas por toda a parte da frente dele. Eu intercalei uma espada de São Jorge, uma espada de Ansel, uma espada de São Jorge, uma de Ansel, uma de São Jorge, uma de Ansel, para justamente trazer a proteção. Proteção de energias negativas, de assalto, de tudo isso que pode afetar de forma física ou energética, invisível, os nossos espaços, as nossas casas, etc. Como fazer o processo de ativação? Como trabalhar com a energia dela? Você pode pegar o seu vasinho e você pode simplesmente fazer uma meditação e você colocar a sua intenção. Veja, não existe um certo ou errado de você trabalhar com a energia das plantas. Existe aquilo que você está colocando de intenção, que o processo ele tem que vir de dentro do seu coração. Então você vai emanar do seu coração aquilo que você está buscando com a força da espada de Ansa, para que ela concretize na sua vida, para que ela traga clareza, para que ela traga confiança nos seus passos e dê direcionamento para aquilo que você está buscando, para que ela corte e afaste toda e qualquer energia que não esteja vibrando no amor. Ponto. E você, emanando isso do fundo do seu coração, as ervas vão potencializar a sua intenção. Elas vão trazer força, como se fossem propulsoras do teu cardíaco. Potencializadoras, ok?